Olá, olá, amigos, e muitas gracias por ver este vídeo. Deja tu like e hasta la próxima. Tchau. Ô, Kleber, você tem a entrega do Oscar e tem o Framboesa de Ouro. Framboesa. Os péssimos atores. Tem o Framboesa. Acabou de ganhar um. Você foi lembrado do prêmio Framboesa, né? A Academia de Cinema dá o Oscar e os atores, produtores escolhem as piores produções, os piores atores do ano e dão o Framboesa.